CCITL se apoia a Igreja no Governo e a parte logística durante Papa Francisco na visita ao Timor-Leste. Governo na Igreja Russo Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste atufou apoio e a parte logística nian durante a visita à sua santidade Papa Francisco mai Timor-Leste e a fulan setembro tinané. Presidente CCITL Jorge Manuel de Araújo Serrano nebemosou a parte e a comissão organizadora ba visita Papa Francisco Hatete, governo na igreja, halau ona encontro o parte Câmara Comércio e Indústria, o de russo apoio CCITL nien, ato controla folen sasan e a mercado, no apoio e a parte logística, hanesan prepara transporte no combustível, aihan no be basarani sira russi município. Durante visita a sua santidade Papa Francisco né aí da minha bucala serviço muito governo de controla no mostra a logística aí há b vai ter fia e sira será na sira de participo mais o município sira vai toda se tolo haremos latrinas prepara san saneamento vai todo aí o governo e o orçamento rasic na vida pode ser atene e parte câmara comércio ajuda de parte logística na vida câmara comércio pelo contribui então é mais membros Câmara Comércio, empresário Sira, o seu membro honorário Sira, empresário Sira, município Sira, com toda a minha participação, e tu ambara contribui para o sucesso do evento da NEM. Nós faremos Fatim Hela, vai também na casa Sira Maio Silio, para a jornalista Sira, e vem Maio Silio acompanha a sua santidade Papa Francisco, e não é, mas cami, agora da CNE, Belém, que está a Câmara Comércio, mesmo que a atividade seja selo, mas a minha busca concentra, a tu tal atenção máximo ba fiar na bem a russo governo na moça se igreja parte igreja foi ba câmara comércio a toda parte comissário zadora o de hal nar de liu a tareba parte logística na mos mobilização ba fiar sira taremos ajuda transportes a tu colheu paro com sira município sira todo um raio a tu mobilizar na serana sira mais o dia no fila o dia parte logística a mim harei liu a parte mobilização fiar Ami kule logistika ne, logistika na bebe bahira serana sermai ata kumpanya sira sa be ruma, ehan ruma usi paro ke sermai, ami ajuda tu tawa tensa. Bebe logistika da bote ne usi parte governo mare, namo si ia seksa mida ba logistika na seksi rambe kulia. Usi parte haunyang, ane sa haunina rase, hetan kumbitu si greja, namo si depois kamar komersu sola parte lara, ne hare liu ba mobilizasa undus fies. Tau atu lori terima luk serana sira, usi municipis sa nursi rua raiwa, atu hari transportes, pasir hari combustíveis, vamos acompanhar se durante né itu kuliah logistik ringan né asa han ringan rumah acompanhar se rabe durante se mai pois ia cantonamento e fatin tolo ia kas nafa tiba rohera itu buka acompanhar se ra totama tita si tolo misa outro to fila fale hodia apoio ne BCCI fone balon gratuita balon empresário sirafan mai beho preço metade ho maioria usa produto nacional tu ira zenda ne lança ona ia pazina oficial Vaticano Union amo papa se visita Timor Leste durante lorontolu ha huhu si loroncia to loron sanulo resin ida fulan setembro tinane antes ne mos conselho ministro delibera ato autorize despesa to montante dólar americano to con sanulo resin rua husi Fundo Contingência ba Comissão Coordenadora Alto Nível Institucional ba visita sua santidade Papa Francisco onde organiza atividade preparação ba visita refere. Bem-vindas, Ximenes. Felicitas, Borges. Giamen.